Bolo de limão é o que vamos aprender hoje. Gente, olha que bolo. Primeiro, ele fica lindo, né? Olha que bolo lindo. Fica super molhadinho e muito saboroso. Bora lá aprender essa receita que é super fácil, então? Então vamos para a receita. No liquidificador, coloque 3 ovos. Adicione também meia xícara de óleo. Adicione meia xícara de açúcar, tá bom? Adicione também meia xícara de limão espremido. Adicione 1 xícara de leite. Gente, o meu leite é assim porque é um leite vegetal. Eu uso leite vegetal aqui em casa, tá bom? Então, vamos bater toda essa mistura no liquidificador, mas ela precisa ficar batendo ali por no mínimo 3 minutos, tá? Deixe bater muito bem. E agora vamos precisar de uma vasilha, tá? Coloque todo o nosso líquido que estava no liquidificador dentro dela, porque vamos adicionar agora 2 xícaras de farinha de trigo, tá? Coloque tudo, misture muito bem. Nessa hora, gente, mistura bem mesmo para não deixar nenhum gruminho de farinha, tá? Para não ficar no meio do nosso bolo. Então, sem pressa, com paciência, misture tudo. Se você tiver um fouet, pode misturar com o fouet também, aqui eu não tinha. Então, tô misturando com essa colher mesmo, tá? Olha como tem que ficar a nossa massa. Tem que ficar assim, ó, bem lisinha, sem nenhum gruminho de farinha, tá? E por último, vamos adicionar 1 colher de sopa de fermento em pó e novamente misture muito bem. Não deixe nenhum pedacinho de fermento aí sem misturar. E vamos colocar na nossa forma untada, com farinha mesmo, tá? E vamos levar essa massa para assar no forno a 180 graus por 45 minutos. Aqui no meu forno ficou 45 minutos assando e saiu assim. Olha só que massa linda. Gente, eu gosto que ela fique bem moreninha assim, tá? Desse jeito, o nosso bolo já está uma delícia. Se você quiser já servir assim, olha que belezinha que ele fica. Fica maravilhoso, ele já fica bem úmido, até mesmo sem a nossa cobertura, tá? Mas eu vou finalizar com a nossa cobertura. Pegue meia caixinha de leite condensado, coloque o suco de 1 limão espremido. Gente, essa cobertura, ela fica azedinha e ela fica maravilhosa. E o melhor de tudo, não precisa de creme de leite e não precisa ir no fogo. Quer cobertura mais fácil que essa? Não tem. Olha só a consistência que ela vai ficando. Mexa bem, tá? Com a colher. Ela tem que chegar nesse ponto, ó, caindo em pedaços, tá? Olha, eu quero agradecer a todo mundo que está chegando aqui. Gente, estamos em rumo aos primeiros 1000 inscritos aqui no canal. Então, se você gostou de encontrar essa receita por aqui, deixe seu like para o YouTube entender que esse conteúdo é relevante e apresentar esse vídeo para mais pessoas, tá? Olha só como o nosso bolo ficou super fofinho. Aqui em casa, não é todo mundo que gosta da cobertura de limão, então eu não vou colocar em todo o bolo, tá? Mas você aí na tua casa pode caprichar e espalhar em todo o bolo ou deixar separado assim em partes, tá? Olha só, eu finalizei com raspas de limão. Olha como esse bolo ficou lindo. Pensa para colocar na mesa, gente, esse bolo fica maravilhoso. E por dentro, olha só como ele fica bem fofinho, ele fica bem úmido, tá? Pelo suco de limão e para finalizar com essa cobertura maravilhosa. Então, se você gostou de ter encontrado essa receita aqui no YouTube, se inscreve aqui no canal. Estamos em rumo aos primeiros 1000 inscritos aqui no canal. Eu estou muito feliz. Obrigada a todo mundo que está chegando por aqui. Porque aqui toda semana tem receitas assim, fáceis e rápidas. Toda semana você encontra receitas sem nenhuma complicação, viu? Então, tchau! Até o próximo vídeo!